Indie Music Fest com os Capitão Fausto, que encerraram o primeiro dia deste festival. Isto foi, com certeza, um dos melhores concertos que vocês deram durante o verão. Eu acho que foi dos piores que nós já demos. Foi mesmo, pá, horrível. Nós divertimos muito e a malta do Indie Music Fest é muito simpática. E a floresta está muito bem aqui no ambiente. Pá, a floresta foi muito bem montada. Não, prometeram-nos veados e prometeram-nos veados, gazelas. Não vi animal nenhum, nem lebres, nem nada. Tu viste? Não, não vi. Eu não vi. Eu só vi um salvador, não vi mais nada. Isto cães? Não, desculpa, isso não é animal selvagem. Cães não é animal selvagem. Não, mas faltaram veados. É a única coisa. Mas de resto, curtiram. E o que é que acharam mais aqui do festival? Do gin tonic, estava muito bom. As pessoas, festivais, estava muito bom. O gin tonic estava muito bem preparado e as pessoas estavam muito bem dispostas. E isso para mim são os nossos melhores ingredientes. É um bom gin tonic e um bom público. E para isso nós temos uma lembrança para vos dar. Ah, é? Sim. Em nome da imagem de som, do Indie Music Fest e dos patrocinadores do festival, oferecemos esta lembrança para vocês. Quero agradecer à Academia por este prémio incrível. Podes ver, mas na minha mão, hein? Quero agradecer à Academia, quero agradecer ao Nelson, que nos montou as art cases. Quero agradecer ao Ventura, que nos montou a vida. Quero agradecer ao Tiago, que nos montou a onda sonora. Quero agradecer ao Indie Music Fest, que nos montou o chão. Quero agradecer aos nossos pais por nos montarem a vida. E obrigado à Academia. Já se não viu uma noite especial. Obrigado, IDS. E libertem a Ucrânia. Obrigado, boa noite. É ou não é boa? É ou não é boa? A night in Torino. Thank you.